Bazar Horizonte no Ponto apresenta Ponto Fantasia em Ponto Alto. Nesse vídeo, eu trago para vocês a demonstração de um ponto fantasia que é uma variação do ponto alto e ele é ideal para você usar em mantas, cachecóis, gorros, golas, aonde você quiser. E ele é muito fácil de confeccionar. Independente do tamanho que você vai tecer, o seu cordão de correntinhas tem que terminar em número ímpar. Para iniciar a primeira carreira, faça uma correntinha para subir e, na sequência, um ponto baixo para cada ponto à sua frente. Essa é a primeira carreira do nosso padrão. Para a segunda carreira do padrão, suba quatro correntinhas, três da altura e uma do espaço. No primeiro ponto à sua frente, faça um ponto alto sem fechar. Segure na agulha. Faça mais dois pontos altos sem fechar, um para cada ponto à sua frente. Lace o fio e tire todas as alças de uma vez. Faça uma corrente, mas não aperte. Para o próximo bloco, você vai iniciar trabalhando no último ponto que você teceu, fazendo mais um ponto alto sem fechar e repetindo da mesma forma para os dois pontos à sua frente, um para cada. Lace, feche de uma vez e faça uma correntinha de espaço. Você sempre vai iniciar o primeiro ponto do bloco no último ponto que você trabalhou. Essa é a repetição da segunda carreira. E continue até o final da carreira. O seu último ponto será apenas um ponto alto sobre um ponto baixo. Você não trabalha no ponto anterior. Para a terceira carreira, suba uma correntinha e no primeiríssimo ponto faça um ponto baixo. Faça um ponto baixo também no espaço de correntes. E um ponto baixo sobre o bloquinho de três pontos altos fechados juntos. A terceira carreira é repetição da primeira, ou seja, você vai fazer ponto baixo para cada ponto à sua frente, até o final. No final, você pode ter a opção de trocar a cor do fio. A quarta carreira é repetição da segunda. Então, suba quatro correntinhas, três da altura, uma do espaçamento. E no primeiro ponto à sua frente, faça um ponto alto sem fechar. No próximo ponto, mais um ponto alto sem fechar e repita no terceiro, fechando tudo e fazendo uma correntinha de espaço. Você vai repetir exatamente o que fez na segunda carreira. Nessa peça, eu trabalhei duas carreiras para a mesma cor. Então, eu tenho carreiras de ponto alto sem fechar e ponto baixo na mesma cor. Você pode fazer a transição de cores do jeito que você quiser. E agora é só fazer a repetição de pontos pelo comprimento desejado, a depender do seu trabalho. E o resultado será um avesso com textura, uma trama bem trabalhada e no direito uma trama mais lisa, mas tão bonita quanto. Aproveita e já comenta aqui aonde que vocês vão utilizar esse ponto diferenciado. Obrigada para quem me assistiu até aqui. Vejo vocês no próximo vídeo de pontos diferenciados. Beijos e até lá!